Deus, malta, os vlogs estão de volta, finalmente! Já nem sei se sei fazer isto, mas já não gravo vlogs há imenso tempo, estava cheio de saudades e hoje faz todo sentido eu estar a gravar vlogs. Basicamente, para quem me tem acompanhado, sabe que eu estou a fazer estágio numa agência de marketing digital e estou a trabalhar remotamente, mas hoje eu vou ter um dia que eles chamam Learning Day. E portanto vou pela primeira vez trabalhar no office, no escritório. E estou agora então a caminho. Eu adoro trabalhar em casa, acho que é mesmo muito prático. Mas estou entusiasmada porque também vou estar com a minha equipa e vai ser um dia diferente. E portanto vamos lá ver se eu vos consigo mostrar alguma coisa. Quero ver se, perguntar à minha manager se posso partilhar assim algumas imagens do escritório também para vocês verem. Mas agora estou então a caminho do metro. O escritório fica um bocadinho longe do centro de Barcelona. Ainda é assim meia hora de viagem desde a minha casa de metro até ao escritório. E eu vou fazer, eu fiz então o teletrabalho de manhã e agora vou fazer a tarde toda das 2 às 6 lá no escritório. Entretanto já são 7 horas, estou agora a chegar a casa, já terminei o meu dia de trabalho, finalmente. Estou cansada porque hoje também já treinei de manhã e eu já não estou habituada a treinar. Qualquer coisa que eu faça para mexer fico logo derrotada. Mas pronto, o dia correu super bem, a tarde de trabalho correu super bem, estava o office todo vazio, só estava lá mesmo a minha manager e outra rapariga que é da minha team. Vamos a ver algumas formações na área da social media, portanto é sempre interessante aprender um bocadinho mais, não só para a empresa em si, como também para aplicar nos meus próprios negócios. Gosto muito de aprender sobre esta área, portanto é sempre interessante ver este tipo de palestras de assuntos diferentes. Hello malta, entretanto já é outro dia, já estive aqui a manhã toda a trabalhar em teletrabalho, não é? Agora tive-me a arranjar, estou assim de topzinho, porque Barcelona agora está mesmo, mesmo, mesmo muito calor. Pus assim este topzinho amarelo e estou de leggings, porque hoje vai ser um dia de mudanças, não para mim, mas para a Raquel, a minha nova colega de casa, ela vai se mudar para cá, para um dos quartos aqui da casa e portanto hoje vou aproveitar que é sexta-feira, eu não trabalho hoje à tarde e vou ajudá-la a fazer as mudanças, vamos à casa dela, vamos a chamar alguns táxis para nos ajudar a fazer todas as mudanças de malas, móveis, tudo aquilo que é preciso para então depois ela começar a montar o quarto dela, que neste momento está totalmente vazio. Basicamente este é o quarto, uma tela em branco, literalmente com nada, e ela então vai hoje montar este quarto para passar a morar aqui. E eu já sei que vou receber muitas perguntas sobre o assunto, mas quem não vai, quem vai se deixar de morar aqui neste último mês vai ser a Katie, e porque ela vai fazer um segundo mestrado, começar a estudar noutro país, sair daqui da casa, e como tínhamos um quarto livre para este último mês, a Raquel, que não tinha casa, calhou super bem, decidiu então mudar-se para cá, e portanto neste último mês, em junho, vamos estar aqui as três, eu, a Raquel e a Ana. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Bem, mudanças já estão feitas, já estamos aqui em minha casa outra vez e está toda uma bagunça neste quarto, que já estava tão arrumadinho antes, mas já conseguimos trazer tudo, não foi assim tão difícil, um táxi chegou perfeitamente para trazer todas as malas e pronto, ela agora tem muito o que fazer, muito que arrumar, montes de malas em pé desta bagunça. E pronto, estamos aqui a cantar músicas do High School Musical do Camp Rock, porque pronto, nostalgia às vezes também
também apetece. E pronto, depois tenho de preparar e começar a preparar as coisas, porque tenho uma amiga de Portugal que chega hoje para visitar e, portanto, quero ver se preparo o jantar, se vou às compras, entretanto, supermercado. Tenho também de me arranjar, porque hoje é sexta-feira, portanto, vamos sair, vamos a um bar, mesmo fixe aqui em Barcelona. Tenho de me mexer, parar aqui de cantar e começar a arranjar-me, porque já não tenho assim tanto tempo. Bem, entretanto, já estou quase pronta, já estou aqui com o cabelo molhado, mas entretanto já vou secar. E são 6:30, estou agora a preparar o jantar, porque a minha amiga chega entretanto e aqui em Barcelona, para entrar em alguns bares específicos, é preciso entrar antes das 8:30 para garantir mesa e que não esteja tudo cheio. Portanto, o jantar é tipo 7:30 para sairmos a correr e irmos para o bar. Estou agora a fazer massa com atum porque sinceramente é o mais fácil, que toda a gente gosta. Vou usar aqui esta massa colorida. Para fazer o refogado do atum, eu faço basicamente a mesma coisa que faço quando faço a lasanha de atum, para quem já conhece, que eu estou sempre a partilhar. E basicamente aquilo que eu ponho é ketchup, natas e polpa de tomate normal. Estas três coisas juntas com o atum fica incrível e, portanto, vou começar agora a cozinhar muito rapidamente. Já estão a ouvir ali o barulho porque eu estou a fazer cogumelos. O cogumelo ia-se estragar, portanto eu decidi, vou juntar à massa com o atum e tenho a certeza que vai ficar bom, portanto estou a cozinhar isto primeiro e depois então passo a fazer o atum com aquilo que eu vos disse. Somehow we can't miss out. I'm done living life with the lights out.